Represent, I might start popping down apocalypse. I used to whip on a fitty, now I buy my baby Fendi. She told me she wanted date girls. Think I might turn her like Timmy. Think I might turn her the lights. Turn it up while I'm chilling. Don't get no pussy online. I did not phone with no Henley. No Tinder. This the motherfucker who be killing shit. West Coast from the mo. Putting shit in motion. I been causing more problems. I been getting more sins. I just sold my first song. Life been tá ligado? Então tava na cara do meu colega um dia desse, aí eu beijei ele, do nada. Aí ele deixou, né? Eu falei, mano, tu é gay? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Tu que deixa? Tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Salve, salve, seus cabeças de coco, beleza? Se nem trazendo mais um vídeo aqui no canal e também começando esse vídeo aqui, beleza? Se você tem que assistir o vídeo até o final, beleza? Pra você não tá perdendo a senha da custa aí, beleza? E tropinha, a senha da custa vai estar aparecendo pra vocês aí na tela. Então assiste o vídeo do começo até o fim pra você não tá perdendo a senha. E tropinha, se você é novo no canal, já se inscreva, beleza? Deixa aquele like e compartilha o vídeo. E tropinha, hoje é uma custa aí, entrando na ranqueada, custo com skin, com fundo, entrando na rank, custo sem skin, sem fundo, entrando só em X1 e campeonato, beleza? Então tropinha, fazendo essa posta iniciada aqui pra vocês. Eu só peço que vocês se inscrevam no canal, deixem aquele like e compartilhem o vídeo, que é muito importante, e ativem a notificação, beleza? E não sai do vídeo sem se inscrever no canal, hein, doidão? Então, sem relação, bora lá pro vídeo, né, doidão? Fui! E salve, salve, galerinha, beleza? Sinistro trazendo mais um vídeo aqui no canal. E tropinha, tá começando o vídeo aí, beleza? Como vocês já viram, é isso mesmo, tropinha. Custo entrando na ranqueada aí pra vocês, beleza? Mas, tropinha, lembrando, vou estar falando aqui de novo, que é custo com skin, tá com fundo e tá entrando na rank, beleza? E tropinha, e a sem skin tá sem fundo, mas não tá entrando na rank, beleza? Então só vai tá dando pra você tá jogando aquele X-treino, aquele campzinho lá insano pra vocês, beleza? Então, a com skin aí tá entrando na rank, beleza? Pode tá baixando aí e deixa aquele like insano, beleza? Não sai do vídeo sem deixar o like e se inscrever no canal, que é importante também, né? E se você é novo... Se tu é novo e tá conhecendo o canal agora, eu peço aí pra você que se inscreva, beleza? Porque você não vai se arrepender e vai tá ajudando bastante eu aqui. E vai tá ajudando bastante você, que eu tenho certeza que vai ajudar bastante, hein, doidão? Então, tropinha, se você não ativou as notificações, ativa aí pra você tá recebendo todo esse tipo de vídeo aqui do canal, beleza? E tropinha, sempre custo insano aqui no canal pra vocês, beleza? Então, sem enrolação, né, tropinha, o que vocês vão fazer? Vocês aí vão apertar na descrição. E tropinha, já vou estar falando pra vocês que eu tô usando o DPI, beleza? Então, se você não estiver vendo muito bem aí, me desculpa aí, beleza? E o que vocês vão fazer? Vocês vão aí apertar na descrição e você vai entrar no grupo oficial do canal. E se quiser tá entrando no grupo da guilda também. Se você quiser tá participando da guilda ou tá entrando na guilda, beleza? Aí é tu que sabe, né, doidão? E tropinha, só entra no grupo da guilda do canal, entra no grupo oficial do canal pra tá ficando lá, né, e conversa sobre tudo lá do Free Fire, beleza? E se você entrar no grupo lá, você é bem-vindo lá no grupo, beleza? Cada um de vocês que entrar lá é bem-vindo lá, beleza? Então tamo junto e é nóis. Aí, tropinha, aqui mais pra lá vai estar o download da custo com e sem skin. O que vocês vão fazer? Vocês vão dar um clique em cima dela aí e ela vai estar abrindo aí o seu navegador, beleza? E eu vou estar fazendo passo a passo aqui pra vocês, para as pessoas que estão chegando agora no canal e não conhece como que passa pelo encontrador aqui, né, link. Eu vou estar ensinando aqui passo a passo para você, beleza? E tropinha, fica até o final para você tá podendo pegar a senha da custa aí, beleza? Porque precisa da senha se quiser extrair a custa, né, doidão? Eita. E tropinha, já bora lá, né, tropinha, pro rumo 5K aí, beleza? Eu conto com a ajuda de todos vocês aí. E você vai descendo aqui para baixo, tropinha. Você tem que descer aqui no último, ó. Vai estar esse anúncio aqui que vocês fazem. Você dá um clique em cima dele e ele vai estar abrindo uma página aí pra vocês, beleza? O meu deu esse daqui, ó. É... sua conexão não é particular, beleza? Então, tropinha, o que que eu vou fazer? Eu vou deixar aqui mesmo, beleza?
Vamos abrir um site aqui que nem era pra abrir, né? Mas beleza, vamos deixar assim. Ah, vou esperar 10 segundos aqui junto com vocês, beleza? É só esperar 10 segundos, beleza, tropa? Você espera 10 segundos e volta. Mas eu vou estar voltando aqui já. Como já acho que já foi, já que veio, ó. Aí, ó, pronto, já foi. Aí vai aparecer esse download aqui. O que vocês fazem? Você dá um clique em cima dele, que ele vai estar carregando a página. E vai estar esse xizinho. Você dá um clique em cima do xx, beleza? Se não sair, você aperta voltar, beleza? Aí vai estar aqui, ó, custo com skin e custo sem skin. Então, sem enrolação, né? Bora lá o processo de como tá extraindo a custo, né, doidão? É o que todo mundo quer ver. Então, sem enrolação, né? Bora lá. E salve, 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 cabeça de coco, beleza? Voltando para o final aqui do vídeo, tropinha. A primeira coisa aí, você se inscreveu no canal? Tu deixou o like também? Ativou as notificações? Então, beleza, que você aqui vai estar funcionando direitinho na hora que você tá colocando a custo. Não vai dar erro, vai entrar na rank, a com skin e a sem skin. Vai estar jogando campeonato aí, x-treino, beleza? Então, você vai entrar aí nos archivos, né, que você baixa na Play Store. Deixa eu só fazer a senha aqui rapidão. E pronto. A primeira coisa que vocês vão fazer, tropinha, é vir na pasta Android. Aqui na pasta Android, você vai vir na pasta Data. E vocês vão ter que apagar a pasta com.dts Free Fire, beleza? Apagou essa pasta aí, você vai voltar. Vai voltar de novo e você vai vir em download. Vindo em download, você vai estar encontrando a sua custo com skin, beleza? A minha sempre fica aqui pra baixo, não sei porquê também. Tá aqui, ó. Custo com skin, beleza? Você vai dar um clique em cima dela, vai dar um extrair aqui. E vocês vão estar colocando a senha que vai estar aparecendo aí no vídeo pra vocês, beleza? Só pra quem assistiu o vídeo até aqui, hein, doidão? Eita. E você coloca a senha. Colocou a senha. E sobe, volta lá em cima. Tropinha, não esqueça de se inscrever no canal, beleza? Se inscreve aí, antes de estar ajudando muito. E vai estar aparecendo a pasta com.dts Free Fire. Você vai recortar ou copiar, né? Vem do load. Memória interna. Android. Data. E vai colar aqui, beleza? Feito isso aí, você já pode estar saindo, beleza? E pode estar entrando no seu Free Fire e jogando essa nova atualização aí, uma ranqueada ou um campzinho, beleza? E lembrando, tropinha, a com skin tá entrando no rank, a sem skin não tá entrando no rank, beleza? Lembrando, hein, tropinha, ó, é isso aí, tamo junto e é nóis. Então, galerinha, esse aí foi o vídeo, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Se já gostou, deixa aquele likezão insano. E se você não gostou ainda, se inscreve no canal, pelo menos, vai estar ajudando bastante. Então, galerinha, falou, até o próximo vídeo, doidão, fui!